Como é que vocês estão? Hoje dessa vez estamos aqui no campo de batalha de fruta. E eu estou com meu pai. E aí galera, beleza? Bora então pras tretas e upar mais um pouco, que ninguém aguenta mais a choradeira do Udo aqui, porque a fruta dele não melhora. Que isso? Já começou a confusão, galera! Cadê ele? Justiça! Pegou ele? Ó! Não cabe mais onde eu tô. E peguei! Vai, parei de filmar a árvore! Vai! Você se ferrou! Nossa, ele tá me alcançando, porque ele tá dando esse golpe. Ah, meu boneco travou. Eu também. Deu um Hadouken do nada, eu não sei onde é que ele tá. Ele que tá comigo. Ah, foi. Tá ajudando o cara ou tá ajudando eu? Mas eu não vi ninguém. Mano, eu desisto. Ah, também te jogou um negocinho aqui, ó. Me pegou ali, Udo. Eu nem tô vendo nada, galera. Nossa. Ah, os guris começaram levando uma surra. Oi, ele nem era tão poderoso assim. Pode anotar. Se começou já difícil... Ó, caiu uma árvore aí atrás de ti. Ah, eu sou o Bacon, pai. Tem um cara aqui de mim. É o Bacon. É ele. Esse aí mesmo, é esse aí. Olha o que pegou aqui. Não foi! Eu sou meu pai. Sei lá, velho, que você o louco tá tretando comigo. Tá apanhando aqui, pai. Vai, sai da frente, eu não consigo atirar, tu tá perto. Vai virar o pé? Tirei. Ô, como é que nunca acaba no cara? Deixa eu ver, gosto de jogar. Onde é que ele tá? Morreu. Não morreu. Tá. Rapaz, sai da frente. Ah, tu mirou em mim, como você da frente? Ele mirou em mim. Ele. Não tô mandando, nem tirando. Claro que tô. Eu não tô mal. Que foi isso? Sai, desligar. Pegou ele. Ah, esse cara não capota nunca, que negócio é esse? Também, fico lá no detalhe, correndo. Oi! Era tu? Ah, era os dois? Pô, ele era forte, cara. Tá louco? E é, galera, os guerreiros hoje estão poderosos. No fim, a gente nem conseguiu pegar o Bacon lá, né? Aí, é ele ali. Aí, né? Não. Ih, é um doidão lá, ó. Olha lá, ó. O que é aquilo? O cara fez um tornado lá, ó. Meu chapéu. Vou dar um tiro nele, eu quero saber. Vem mais, já comiu. Mata lá. Oi. Só um tiro no cara. Não, mas não é esse aqui o Bacon, peraí. Esse aqui tá com 248. Ele tá com grave V2, pai.
É verdade. Como é que sabe que é a V2 só por causa desse porrete aí? Sim. Porretinho. O V1 não tem. Era pra cá que ele tava. Vamos ver. Tá vendo ele? Destruindo as árvores. Ali, ó. Tá dando treta. Entra na treta! Nossa, ele tá com dois? Nossa, que é isso? Tá batendo só na frente, pai? Ei, que tornado é esse? Não! Foi esse tornado? Que? Aí, cabeça. Pô, é muito fácil. Cadê o cara? Ah, o cara é esse negócio que prendeu o cara. Mentira! Parece que tu não acertou. Acabei de chegar. Sim, cara, vamos muito fácil. Tá acontecendo? Eu não sei, é um golpe desse maluco aí, ele fica dando choque em todo mundo, ó. Nossa, que roubo! Nossa senhora! Oi, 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 oi! Que? Olha, tá com... Ele recuperou a vida, foi isso que aconteceu? Quer saber? Eu vou lá passar o rolete. Vai roletar? Então, como o pai levou uma tunda aqui, galera, o pai vai passar o rolete. Vou botar aí na tela depois pra galera ver. Então, eu tô aqui no baú miserável. Vou passar o rolete. Não. Ah, quase fiz cagada aqui, galera. Pera aí. O pai quase tirou a Dragon V2. Não, Dragon V2 não. Essa, qual que é a do carrinho? Essa aqui ou é a outra? Essa aí. Essa não, aqui é do carrinho? Outra. Deixar é borracha, pai. Vou tirar essa borracha fora. Galera, o pai quase tirou a Light V2. Agora, vamos passar o rolete, então. O abacaxi, ganhei. Ah, não, é a fruta. É, pai. Gás? Ó, a fruta do gás. O pai não precisa, o pai já tem bastante gás. Todo mundo tem gás. A do carrinho. Cortar aqui do carrinho. Cortar é o vídeo, corta aí, editor. Só bota na parte da fruta boa. Acabou! Mentira! O que é isso? Uma fruta lendária, aquela que eu consegui no vídeo, pai! E o que isso aí faz? É de brincadeira. Eu não sei! Vira sapão! Essa é do sapão? É? Ah! Vai parar de roletar, galera! Olha ali! Olha ali quem vai virar o sapão! Não, eu tenho que farmar. Essa aqui? Não, outra. Qual? Ah, não, já tá equipada, vai! Equipar, vou equipar! Não, é essa, é outra, essa daí pra lá. Essa aqui, ó. Caramba! Ah, vou virar o sapão. Vou me atracar agora, vou jogar direto agora, galera. Um mês inteiro jogando até virar o sapão. Bora virar o sapão. Quero saber. É, pai, boa! Já pensou, pai, virar o sapão. Olha aqui, cara. Ai, que fofão. É a fruta de virar o sapo. Calma aí, pai. Deixa eu mostrar pra mim. Galera. A galera junto roletando. Tá feliz, pai? Ah, tá louco, vou virar o sapão, galera. Não quero saber. Pai, também quero virar o sapão. Contigo. Olha ali, ó, o cara do braço ali, ó. Roubado. Magno. Olha, a Magno cara deitadão, ó. Nossa, pô, me deixou deitado e me atirou lá no saco bom. Ah, não quero saber, o pai quer virar sapão. Tem que esse negócio que eu atiro longe. Não sei, é um poder do... Cadê?
Opa! Ah, tu também tem, é igual? É? Toma aí, pode ficar com sua vida. Nossa, o cara me alcançou a 300 km de distância. Mas o que é esse negócio aí que tu usou? É tudo dos poderes, pai. Caramba, cara, o pai vai virar o sapão, galera. Bah, o pai sapão, vocês não tem ideia. O bicho é brabo. Caramba, que isso? Tu pega mais de distância? Bicho. Ô, oh, caramba! Ah, tá sendo, cara. Que bosta. Ó, oh, tá aprovado o jogo. A puta do sacão tá ruim. Não acerta de longe, não tá indo a porcaria do negócio. Mentiroso, não me acertou. Finalmente! Ah! Desisto! Nossa, foi muita sorte, né? Tipo, roletei bem pouquinho e já brotou a fruta, rapaz. O pai nunca ficou passando rolete nos negócios ali, agora veio. Surpresa! Saiu da onde? Eu tava indo com um carinha aqui, ó, lá, ele tá tretando aquele maluco de gelo. Que isso? Tudo de gelo! Esse aí eu tava vindo com ele ali na treta aí, ó. Vamos! Porra, do corte não vai? Morri sozinho ali. Morri de tabela, galera. Mas ô, a tua não é que vira o sapão também? É que eu tô usando agora não. Qual que é essa aí? Essa é a Mika que eu tô usando. Como é que eu tô lá no ar? Aleatoriamente, nunca vi. Tô triste, pai. Pai, vamos falar um negócio. Quer falar pra mim? Que isso? Tá. Roubado. Tá vivo, qual é? É o Cleiton! Olha, é um inscrito nosso! É ele? É ele! Que isso? Barulho de metal! Conversem com os amigos. Yeah, galera. Então que vai ficando no fim. Já deixa aquele seu like. Se inscreve no canal. E compartilhe com seus amigos. Tchau. Uhul. Oh. Ah, já. Tem malandro, né? Tô ligado no outro, né, galera? Eu finalizo o vídeo. Que o vídeo quer descer o cacete. Vou cair fora daqui agora. Uhul. Sai fora. Aí, ó. Uhul. Diz adeus, pai! Profissional.